Se o olhar de Deus fosse igual ao olhar do homem, ele mataria Davi por premeditar. A morte de Urias só pra ficar com a sua mulher, violando os mandamentos e agindo de má fé. Com tudo isso ainda Deus o perdoou. Se pela lei de Moisés apredejassem aquela mulher que foi apanhada em adultério pelos fariseus, todos aqueles homens após apedrejar seriam condenados por Jesus com seu olhar. Já sabiam que cada um deles era um pecador, mas o olhar de Deus é um olhar que expressa amor. Caso contrário, não perdoaria Pedro, que o negou 3 vezes quando o galo cantou. Sei lá, um amor assim no mundo nunca vou achar, e dar a sua própria vida só pra me salvar, entendendo e me aceitando com esse jeito meu. Sei lá, um homem se diferencia pelo seu julgar, e por mais que ele tente, nunca vai olhar os erros dos seus semelhantes com o olhar de Deus. Se o olhar de Deus fosse igual ao olhar do homem, eu não estaria aqui, você não estaria aí. Mas não é o olhar humano que irá nos condenar. Sei lá, não dá pra nem se comparar. Sei lá, não dá pra nem se comparar.